No momento, esse CD que nós estamos fazendo para divulgação. Divulgação. O próximo CD que a gente está aqui, estamos entrando em estúdio, que será o CD para trabalhar. É só começar a divulgação mesmo. É isso mesmo. Pronto, então tá certo. Então vamos esperar aí, no próximo lançamento vocês já estão convidados, né? Saiu o CD, a gente tá vindo pra cá. Pode vir, porque ela vai ver o bicho da nossa, você tá intimado. O pessoal lançou o CD, vai vir pra cá, já é o programa, tá certo? Às vezes não ganha o novo trabalho, aí vocês vão encontrar na loja, vocês vão dar um gás de forró e poder curtir esse pessoal maravilhoso. Beleza. São 11 horas e 53 minutos. Rapaz, quando é bom, o negócio tá bom, o negócio passa rápido, né? Dá tempo de sortear mais um, não? Dá. Só vou ligar. Que o velho Zuza vai estar lá, tá certo? O velho Zuza vai estar lá, que ele é que vai dar o aval, ele que vai chegar dizendo, essa aqui dá, essa aqui não dá. Então, a menina, acima de 18 anos, que tem, já tem conhecimento de adoção com forró, de adoção forró, tá entendendo? Que tem porte físico, tudo mais. E tem que ser abusada, né? Então, pode ligar para 8645-5700. 8645. Ó, 5700, olha o telefone tocando aí. Olá, alô, bom dia! Bom dia! E fala? Conta a rainha! Eu pensei que você tá aí, se inscrever pra dançar, minha filha. Tudo bom? Você já ganhou o CD dos dois por rota. Muito obrigado, mas você já atua aí pra cantar. Jesus, a gente pegava pra fazer pra dançar com você aí. Olha, tem mais um CD aqui, quem ligar agora não vai ganhar outro, tá certo? Pode ligar aí o telefone na Vila Helena, 3444-2544 e o 2562, liberado para você levar o CD da Vila. Você vai encontrar na hora, então você vai encontrar aqui no Rolando Sucesso. Então é melhor você ligar pra ganhar, viu? E ainda vai ganhar. Vai dar, Então, olha, não esquecendo que o pessoal que quer aí, você quer ser bailarino, quer dançar, né? Quer fazer parte da banda, usar o forró, então, já sabe o que tem que fazer, né? Se inscrever, vai ligar pro telefone, vai pegar o telefone aí. 8645-5700, esse é o telefone mais conhecido da região metropolitana do Rio. Olha aí, 8645-5700. É isso aí, falar com o Cineide. Fala com o Cineide. Ela já vai encaminhar. Você era no próximo sábado, não é isso? No próximo sábado a gente vai estar fazendo a seleção das meninas. Quem vai estar lá? O Léo Zuza? Léo Zuza vai estar lá na sua parede. Manda lá pra pomba ali, lá pra assistir a barba do bicho. Vamos pro telefone. Alô, bom dia. Oi! Vai ligar, se agrava, se agrava, se agrava, forró pra dançar junto com a turma Santa Cruz. Vai! Vai ter um tempo o carnaval da 2010. Vai! O Brasil é um grande filho, por isso eu vi, os políticos são espalhados. Pronto, depois você vai ganhar os abusados do forró, que é só abusado. Um abraço! Bota aí pra Heriberto da Mangueira, mais um! Eu tenho mais um CD aqui, viu?
Então o telefone está liberado, é só você ligar para você cotizar 200 e porra em casa aí, dançar bem muito. E as meninas que querem já se inscrever, já pode também ligar para cá, ganhar um cérebro, porque ela vai treinando, né? Como é que dança? Ela vai te falar direitinho e o Jesus vai estar lá, viu? Jesus, é para prestar atenção nas meninas, né? Ele vai analisar, mas... ele vai mandar o todo. O todo, não é? Não é só se concentrar no negócio só, não. Oi, conversa, nem fala do evento. Eu já não tô nem mais dormindo. Mas uma coisa, capitão. Aí, olha, passa uma florinha. Ô, velho, mas... Ô, Jesus, mas tu toma viagra, não? Para o negócio, não? Para o negócio, não? Porque com fogo desse só tudo. Olha, gente, só tem velho. Por mais que uma capital de filme, é 4 por dia. Jesus, tem que dar uma reazuda pra ele. É, minha vez não vai mais ver. Por esse carinho, que todo o pessoal da produção aqui teve para conosco, o Michel também, um grande abraço, Michel. Obrigado. Por essa, por também dar essa força. Você merece. É o nosso diretor comercial, é o homem, rapaz. Qualquer coisa está mais bonita. Pode com o Michel que ele mata. Não tem alguma coisa. Não tem nada com ele. Michel ele mata. Não, traga a solução. Ele já está me matando demais. E lembrando também, o Salvador está fazendo algumas parcerias também. Para a gravação do DVD. Sim. Então, quem quiser. As empresas ali, né? As empresas também. Até porque a gente tem alguns amigos, alguns parceiros, mas a gente está vendo. Joga a sua logomarca lá que você vai se arrepender. É isso aí, meu querido. Com certeza será divulgado no Brasil todo, viu? Porque os nossos CDs estão enviados para o Brasil todo, trabalhamos com várias produtoras, muita gente grande recebe esse CD, tá certo? Então, será boa divulgação para todas as empresas, pode ter certeza. Os Abusados é uma parceria muito forte que vocês vão ter. E mais uma vez, repita o telefone para shows. É o 8645-5700, 8645-5700. E a Abusados? Oi? O couro. Vamos lá. 8645-5700. É isso aí. E agradecendo mais uma vez ao Papai do Céu por dar essa oportunidade para a gente, para os Abusados estar mostrando mais uma vez o seu trabalho para muita gente, como a gente está numa rádio como essa, que tem uma grande audiência. E a gente agradece e pede ao Papai do Céu que abençoe a todos vocês, ouvintes, que estão aí escutando os Abusados Forró aqui na Rádio Capivarino. Beleza, Rafa? Tá certo. Juliana, obrigado aí pela sua. Obrigada a vocês também. Eu não tenho nem o que falar, que você falou tudo por mim. Tá? Você fala demais, né? Mas é assim mesmo. E gente, aqui é mulher que fala muito, né? É muito. O que ele falou é o que eu digo também. Muito obrigada a todos. E que Papai do Céu foi de todos. Sucesso pra vocês. Mais sucesso, mais certo. Deus quiser. Querida, obrigado, meu senhor. Pela presença aí. Continue aí fazendo esse trabalho maravilhoso. Com esse pessoal maravilhoso aí. Michel da Mata. Viu? Michel da Mata. Então, quando estiver pronto, oi. O CD tá aqui. Aí, sai entregando de madrugada, ele já está aqui na porta. De manhã, vem, eu estou aqui. A gente perdendo. Perdendo. Zé, Jesus, vamos embora, meu bem. Vamos embora. Vamos embora aqui. Sabe, eu estou lá, né? Está lá, né? Ah, desculpa. Se prepare, viu? Você está vendo? Se você morrer, eu subo no seu lugar. Sérgio Nascimento, um abraço, Sérgio. Outro. Um abraço, Nil Wagner. Michel da Mata, um abraço. Pessoas ao operador Jair Gilberto. Prazer trabalhar esse primeiro dia contigo. Tu vai estar sempre com a gente aí. Zé Maduquinho, cara aqui. Filho velho, Zé Maduquinho. Que ele é outro velho sem vergonha. O pai dele que é sem vergonha. É o Zé Maduquinho. É o Júlio Lima. E a Vijaí, um abraço. Vem aí a Muvuca do Samba, um programa especialíssimo de aniversário do nosso amigo Walter Farias. Com você continua aí com a gente, tá certo? TV Terra do Seu Talento, obrigado pelo carinho. Pessoal, obrigado pela audiência. E eu tô indo embora, gente, dizendo o seguinte. Que a vida pode até ser uma ilusão passageira, mas nunca se esqueçam que a vontade de viver, essa é verdadeira. Beijo no coração de todos e até domingo, se o Papai do Céu permitir. Valeu!